hoje temos convidada muito especial, a nossa querida coordenadora do Instituto Curados para Curar, essa ONG no estado de Goiás que tem feito a diferença, a minha colega Lohane Andrade. Seja bem-vinda. Obrigada, Kézia. É um prazer estar aqui com vocês. O prazer é todo nosso. E hoje nós vamos estar falando, né, desse tema tão importante que é a solidariedade, né? Com certeza. E hoje a gente vai falar de um dos projetos que é sucesso na ONG e tem alcançado tantas pessoas, que é o projeto Amor que Age, né? Sim, Kézia. O Amor que Age, ele é um dos projetos que a ONG Curados para Curar trabalha, né, e tem colocado em prática. E neste mês de dezembro, que está chegando agora, né, o fim de ano, a solidariedade aflora, né, no coração de todo mundo. Então, a gente pensou e vai colocar em prática um projeto que se chama Amor que Age no Natal, que é uma ação solidária feita nos bairros. E, especificamente, no dia 19/12, né, nós vamos fazer uma edição, a primeira edição do Amor que Age no Natal. Bom, Lohane, para as pessoas entenderem melhor, o que que acontece, né, durante esse projeto, durante a ação do Amor que Age? Kézia, o Amor que Age, a gente reúne profissionais de diversas áreas, né? Psicólogos, advogados, artistas que vão também trabalhar. E eles se reúnem e juntos, com recursos, cesta básica, recurso financeiro, a gente atende a população carente. Pessoas que precisam de ajuda, de certa forma, financeira, emocional, seja qual for a necessidade dessa população. Inclusive, vocês fazem também doação de brinquedos, de roupa, né? Esse atendimento médico, psicológico, que faz essa diferença, né, nesse momento tão difícil, principalmente durante a pandemia, né, que a gente está passando aí, muitas pessoas com recurso escasso, a população carente está mais carente ainda. Vocês têm recebido muitos pedidos de ajuda, né? Muitos. A gente tem um teleatendimento, né, que é um WhatsApp da ONG, e nesse WhatsApp a gente recebe muito pedido de ajuda, de diversas formas. A gente também tem parceria com diversas associações, né, diversos outros trabalhos que já atendem pessoas carentes também, que tiveram muita dificuldade, têm muita dificuldade, principalmente nesse período de pandemia. Então, a gente tem servido também como apoio para essas instituições, que também é parte do Amor que Age. A gente, a produção estava me informando que a gente tem um depoimento, né, de quem que é? É a Luciana dos Anjos, é uma amiga, ela se tornou uma amiga, ela e a família dela têm um filho que precisa de tratamento em Goiânia, e ela mora em Redenção, no Pará, e acabou fazendo parte da ONG, veio atendida pelo Amor que Age, pela Casa de Apoio, e acabou se tornando parte até da nossa casa, da nossa família, e hoje, graças a Deus, tem caminhado com a gente e se tornou uma parceira da ONG também. Olha que lindo. Então vamos escutar um pouquinho aí, roda pra gente a história dela. Oi, boa noite, meu nome é Luciana, estou aqui hoje para agradecer, junto com o Daniel, agradecer ao grupo Curados para Curar, por estar sempre nos apoiando, porque o Daniel, todos os meses, praticamente, há muitos anos, eu viajo com ele para Goiânia, ele faz o tratamento aí, que ele tem uma doença rara, uma síndrome, e aqui no Pará a gente não consegue esse tratamento para ele, só tem aí no Hospital das Clínicas, em Goiânia. E eu quero agradecer ao grupo Curados para Curar por estar nos apoiando sempre, por estar nos ajudando, especialmente a Mauriane, que sempre tem cuidado de nós, nunca deixou faltar nada para nós. E eu agradeço muito a ela, a toda a sua família e ao grupo inteiro por este apoio que tem nos dado essa jornada com o Daniel. Graças a Deus, a gente está vencendo, ele fez essa cirurgia na cabeça, está se recuperando bem, e eu agradeço a todos. Que emocionante a história da Luciana dos Anjos, né? Como é bom a gente ver que uma ação, às vezes a gente, não é uma grande ação, é uma pequena ação, né, que todo dia a gente faz, já muda tanta história dessas pessoas, né? Sim, a Luciana, ela tem uma gratidão, né? Apesar de
de ser um quadro assim muito sério o que ela passa, né, e o que o filho dela passa, mas por outro lado tem também a gratidão e a gratificação por ter nos conhecido, caminhar com a gente e ter a vida dela, da família dela, de certa forma melhorada. Bom, para quem está nos assistindo e quiser fazer parte aí do projeto Amor Que Age, agora aí para esse final de ano, né? Seja aí com doação, seja com a doação do seu tempo. Você que é um profissional, né? Um psicólogo, um médico, né? Enfim, seja qual for a profissão, você fala, olha, eu quero doar meu tempo também. Qual que é o telefone de contato? Quais são os meios que a pessoa pode estar? Nós, do Curados para Curar, inauguramos recentemente o nosso novo site, www.curadosparacurar.org.br, e lá tem todos os nossos canais. Nós temos também o WhatsApp 62-3607-3504, que nós atendemos 24 horas por dia, 7 dias por semana. Gente, o projeto do Instituto Curados para Curar é muito bonito. Eu já estou lá, já faço parte e gosto muito de ver como eles têm um carinho, né? Vocês têm um carinho muito especial e é tão gratificante. Então, de repente, você que é empresário, ai, Kézia, eu tenho um monte de roupa aqui nova, né, que eu queria doar. Nossa, eu tenho certa quantia aqui que eu quero investir, enfim, abre seu coração. Você tem um tempo? Não, eu não tenho nada, eu só tenho o meu tempo. É muito bem-vindo também, né, Lohane? Com certeza. Toda doação, toda parceria é bem-vinda. Inclusive, a gente recebeu também, eu fiquei sabendo, vocês estão recebendo muitas ligações de outras instituições querendo somar forças com vocês. Sim, nós temos também a política de que a gente não caminha muito longe se a gente caminha sozinho. Então, a gente acredita nessa parceria, nesse caminhar juntos, somando forças, como você falou. Lohane, quero agradecer a sua participação. Eu, viu, que agradeço. Mandar um beijo lá para a Mauriane, que é a presidente da ONG, dizer que eu estou muito feliz de estar com vocês. E eu deixo aí o convite para você que está em casa participar desse projeto lindo. Venha dar um pouquinho, né, do seu tempo. Aliás, Deus tem te abençoado tanto, né? Quando você acorda de manhã, você olha para esse céu lindo, você está saudável, olha para a sua família, por que não, né? Que seja o seu tempo, mas doe algo, torne o dia de alguém também feliz como o seu está. Bom, a gente vai para um pequeno intervalo. Obrigada pela sua participação mais uma vez. Muito obrigada, Kézia, pela oportunidade.